caralho. Argo dando bem em up TSI. Argo nunca na vida. Nossa! Rapaziada, vamos aproveitar, ó, fazer um puta marketing aqui, porque esse cara é muito bom. É, dessa 135, a gente vai mostrar ela agora. Ele tem uma estética automotiva, tipo, de alto padrão. Eles que cuidam dos meus carros. E, mano, é muito bom. Tem tudo que você imaginar pro seu carro, ele te explica, ele mostra as opções, passa valor, é tudo muito bom. Eu vou deixar aqui o WhatsApp e vou deixar o Instagram aparecendo pra vocês também, fechou? Vai lá e seguidor tem desconto pra caramba. Cuidado do buraco. Olha essa troca de marcha da S3. Não, o que importa é 135 ou S3? Eu sou bi. É hot lap. Meu senhor amado, que ronco gostoso. Olha isso, mano. Olha que cor absurda. Na moral. Olha o painel do carro. Rapaziada, enquete rápida. Ferrari ou Porsche? Comenta aí. Olha isso, mano. Eu acho uma 360 moderna. Moderna. Não sei. Oxi! Ah!
Pariu, isso que é potência! Pegar um carro desse, um Chevette desse. Não, nem é Chevette, é Monza. E fazer o carro de Nietzsche Audi. Chevette é Monza, cara. Ele tem um Monza só pra andar com o Monzão no pau. Caralho! Você viu a fumada que deu? Era sujeira, sujeira. Sujeira aquilo? É, sujeira.
uma merda aí, meu. Ele foi pra casa? Agora me tira uma dúvida. O que quebrou o Jetta? A turbina do 211 que é frágil ou o maré ter chegado perto? Comenta aí embaixo. Tá fugindo tudo. Para aqui, para. Eu não posso aparecer, sou procurado. Olha lá o carro do velho. Tá pega. Olha. Ficou bonito, hein, velho. Nem fudendo. Eu quero ver você acelerando agora. Por quê? Carro automático morreu. É um dos fotógrafos aqui. Olha, oxe, olha essa cor desse Citroën, que da hora. Mas olha o foco. Que da hora, velho. É o carro do... Traquinas e Cocra. Jambu. Fala na sua vida quando você viu um Finil Fiesta com Flutter. Um Finil Fiesta. Hey, true, bet that up for the track. We'll take it to the top and that's the truth. No domingo eu passei aqui puxando com o Camaro a milhão, até apanhei da minha esposa que ela tava no carro achando que vocês estavam no negócio. Algo que eu me assustei agora. Agora sim. Já viu?
turbina dele vem pegar, ele pede pra ela pegar, pra pagar R$1 de cada ponto. Eu acho que é tudo bem, legal, tá pagando, mas porra. Olha o gol! Caralho! JP! Caiu o pistão ali na rua. Pô, chega, caralho! Já deu! Vai queimar o filme, porra! Se bater no cadete, eu te arrebento. Que carro lindo da porra, velho. O cara tá até suado, já deu uma aposta no cara. Olha que coisa linda, velho. Novo Mustang, ele é... Não, pera. Não é uma Ford Edge esse carro? Beleza, peraí que eu já fui com você, mas deixa eu filmar essa BM aqui. Luz, que ronco gostoso, velho.